Vai, passa assim. Por isso que eu tô lá. Olá. Opa. Opa. Remédio natural pra tosse, pra gripe, pra gastrite, pra úlcera, pra queimação, pra gota, canela de velho, viu? Tira a dona, ó. Boa noite.
Oh, que maravilha, hein? Aproveitar a promoção hoje. Só hoje, hein? 4 abacaxi, mas só paga 10. Thank
que é?